Estamos em Portugal e ontem foi dia de provar o famoso pastel de nata, comida típica aqui desse país. Mas nós descobrimos que existe um outro pastel de nata que tem o nome de pastel de Belém. É o melhor pastel do mundo. Eles até patentearam esse nome. É só feito aqui em Belém e é esse aí o famoso pastel de Belém. Gente, pegamos uma fila enorme para provar essa iguaria. Aqui você pode ver Leonardo já saindo todo feliz com seus 3 pastéis. Sentamos para provar, vem nessa embalagem maravilhosa aqui, abrindo, nervosa, porque, falaram que tem uma crocância acima do normal. Olha que coisa mais linda, gente. Fala, sério, só de beleza já dou 10 para ele. Aí chegou a hora de provar. Eu nunca comi nada igual. Nossa, é um sabor muito bom, docinho na medida certa, cremoso, crocante. Tem que provar, vale a pena. E aí, você comeria?